Voltamos a apresentar o UFC Entrevista, que hoje conta com a presença do professor Agostinho Goss. Professor, a gente sabe que o senhor também passou por momentos de alta tensão no enquanto por terem colocado um paulista na presidência do sindicato. Eu sei que na época todos os meus defeitos, se é que isso é defeito, foram realçados, né? Então essa bobagem de você discriminar uma pessoa pela origem, né? Se é paulista, se é cearense, se é mato-grossense, isso é uma bobagem. Mas eu fui vítima desse tipo de coisa e eu, quando meu pai e minha mãe eram cearenses. E eles em São Paulo também sofreram preconceito por ser nordestino, né? Então eu já tinha experiência já. Então quando eu cheguei aqui, eu tive ao contrário, né? Porque eu era paulista, o pessoal dizia na época, chamava o Sul Maravilha, né? Então toda pessoa que tinha uma presença assim, de modo de liderança, acabava sendo debochado por esse tipo de coisa, né? Não. O que houve na época foi uma dificuldade de eu conseguir. Houve uma fiscalização muito forte do sindicato para ver quem estava com a documentação em dia. E o meu diploma demorou, porque tinha que ser carimbado pelo. Não sei se tinha que passar na USP, carimbar, porque tem aquelas universidades que podem carimbar o diploma. Então eu cheguei aqui e trouxe uma declaração de que eu tinha concluído meu curso e faltava esse documento, que era uma coisa que escapava a minha vontade. Então algumas pessoas disseram não, que eu era um falso jornalista, essa coisa houve realmente. Mas não tenha sido acusado ou tenha sofrido uma campanha, né? Agostinho, você ainda como presidente do sindicato, você comandou o 25º Congresso Nacional dos Jornalistas, que ajudou a reerguer a instituição. O que você acha que hoje deveria ser feito para o mesmo objetivo? Acho que devia ser feito um outro congresso, porque anima, dá força à categoria, passa a ser uma responsabilidade da cidade, do Estado. Houve um envolvimento na minha gestão, eu consegui o envolvimento do governador Ciro Gomes, na época, que eu tinha brigado 15 dias antes, voltei para pedir apoio. Ele não negou. Na época ele deu o equivalente a 80% dos recursos que o Congresso custava. Foi um apoio muito importante. Consegui o apoio também do então presidente do Congresso Nacional, o senador Mauro Benevides, né, que hoje é deputado. Ele foi importantíssimo. Tive o apoio do Banco do Nordeste também. E residualmente o apoio da Prefeitura de Fortaleza, na época do Juracy Magalhães, e também do Banco do Brasil. E outros apoios que eu fui conseguindo. A MAC Propaganda, do Nazareno, nos ajudou desde o primeiro momento, fazendo toda a parte gráfica do projeto. Quer dizer, foi um conjunto de forças que eu consegui aglutinar. E agora o meu poder de negociação passou pela capacidade de envolver o governador, na época, envolver o senador, que na época era o presidente do Congresso Nacional. Conta uma história interessante. Eu fui a um banco, não vou dizer o nome, fiquei entendido aí nas entrelinhas, eu não vou fazer campanha contra ninguém. Bom, mas eu fui a um banco lá, quando eu cheguei lá, o cara me recebeu de pé, não deixou nem sentar. Aí eu disse assim, eu vou pegar esse cara. Aí o Mauro Benevides era o presidente do Congresso Nacional. Cheguei lá com a minha malinha, 4 horas da tarde. Aí ele disse, rapaz, foi o dia que estourou um escândalo dentro do Congresso de tráfico de drogas. Então estava uma confusão da jornalista para todo lado. E a sala do senador é pequena, a antessala dele é pequena. Era um trânsito de pessoas, eu fiquei sentado lá. Ele me atendeu por volta de 7h, 7h30 da noite. Ele disse, presidente, como é que está o nosso sindicato? Disse, está uma porcaria. Porque eu fui agora lá no banco tal e o cara nem me recebeu. Ele pegou, ligou para o presidente do banco. O cara mandou o cara me atender no dia seguinte. Cheguei no dia seguinte lá, eu fui tratado, parecia o rei do Sião. Né? Com todas as mordomias e tal, essa coisa. Então o Mauro foi um cara importante, o Ciro foi uma pessoa importante. Então eu tive esse apoio, não posso negar que teve todas essas coisas. E a categoria vibrou com essa questão. Entendeu? Todo mundo, na época nós escrevemos 400, 450 pessoas. Foi uma coisa muito bonita, muito, muito forte, animou. Né? Acho que se fizesse uma coisa desse porte hoje, e tem condições de fazer, daria uma injeção de ânimo nos jornalistas, para eles se verem, né? Porque o jornalista hoje no Ceará, ele não está se vendo. Ele se forma numa faculdade particular, hoje tem as faculdades particulares. Então é muito esparso, né? Esse espaço de encontro. Se você fizer um congresso desse, você vai criar um envolvimento,
você pode criar uma motivação coletiva muito importante, que eu acho que seria uma coisa essencial para levantar o ânimo da categoria. À época, houve esse levantamento de fundos junto a políticos e pessoas privadas também, capital misto, né, no caso dos bancos. Você não acha que isso amarraria um pouco os jornalistas ou comprometeria o sindicato? Não, não, não. Quando você faz um evento desse, você está colocando em evidência o nome da cidade, o nome do Estado. E nós, não, como você vai pedir uma verba para o governador, ou para o prefeito, ou para a prefeita, ou para quem quer que seja, você não está pedindo um favor. Ele recolhe impostos que você paga, todos nós pagamos. E o fato é público, eu não estou fazendo congresso para me beneficiar. Estou fazendo congresso para uma categoria que vai estar formando quadros. Então, tem responsabilidade do governante. Isso não implica que você está fazendo lá um... Você, olha, agora eu vou puxar teu saco. Não é isso, não. Pelo contrário, ele tem que fazer porque é obrigação dele. E você vai lá pedir? Não vai pedir, você vai exigir. Você não está... Olha, vim aqui, governador, me ajude. Não. Você está reivindicando em nome da categoria. Ó, Bernardo, nós temos um congresso para fazer, vai ter tais e tais palestras, vamos trazer alguns jornalistas mais importantes do país, e o senhor tem responsabilidade para receber mesmo esse povo. O que é que o senhor pode ajudar? Tem lá a verba para isso. Tem a verba que é destinada a eventos, a... Como é que você vai tirar uma parte dessa verba? Então, você não faz nenhuma adesão ideológica às pessoas que patrocinam ou lhe ajudam nesse processo. Eu jamais faria um negócio desse. E recomendo que ninguém faça. Porque aí vira uma coisa que não é uma coisa sadia, né? Então, e longe disso. Você tem que exigir porque é um direito seu, um direito da categoria. Você acha que caberia isso nos dias de hoje para o sindicato caberia, que nós temos hoje? Lógico. Se eu fosse negociar com o governador Cid Gomes, conversaria com ele de igual para igual. Né? Quer dizer, num gesto gesto político. Vamos fazer uma coisa boa para o Ceará. O que é bom para o Ceará. Então, por que o governador não vai participar? Se eu vou conversar com o prefeito Roberto Cláudio, converso com ele do ponto de vista político, administrativo, sem nenhum tipo de adesão a isso ou aquilo. Agostinho, alguém que te conhece bastante nos confidenciou algumas coisas sobre você. Fica à vontade. Vamos dar uma olhada no VT. Agora... O que ele gosta mais de fazer... É de ler poesia e ler The Whisky. Então ele lê bastante. Desde pequeno, na época que ele era menino, os coleguinhas dele iam para as baladas e ele ficava lendo. O pai dele falava, vai, leva o Agostinho, vai namorar o Agostinho. E ele lendo. Então ele já lia Castro Alves, Álvaro de Azevedo, com 12 anos, 13 anos ou menos. Então, ele sempre foi uma pessoa que gostou muito de ler. Ele não gostava de estudar, mas de ler ele gostava muito. Ele passou a faculdade todinha com um caderno. Do primeiro ao último ano era um caderno. O que eu lembro muito era quando ele era da Folha de São Paulo, que ele era, como é que chama? Correspondente. É. Aí tinha um telex lá da cama da gente. Aí você imagina que duas horas da manhã era chegando as coisas. Então, isso aí passou, o tempo que ele estava lá, era eu, Agostinho e o Telex. Né? Eu sei que ele já passou por todos os jornais, né? Então em todos ele tinha muita amizade, foi presidente do sindicato. Então quando a gente menos esperava, chegava todo mundo já com um monte de salgadinho, engradado de cerveja. E ele não trazia. O sindicato chegava. Sempre que chegava era tranquilo, porque lá em casa sempre é assim, as portas abertas. Eu sou suspeita para falar, né? A gente se dá muito bem. Acho que se eu fosse casar de novo, eu queria casar com ele. Obrigado, bom ouvir. E Agostinho, se você pudesse voltar no tempo, você casaria de novo com a dona Núzia? Como é estar casado com a mesma mulher há 36 anos? Essa questão da paixão, né? A paixão, você tem aquela paixão e depois você tem que administrar. Você sempre vai lembrar do gosto daquela paixão. Por isso que é importante, né? E você, quando constrói uma vida junto, você tem filhos e tudo mais, você desenvolve outras formas de identidade com aquela pessoa que você ama, né? Então, você não constrói isso sozinho. É uma construção conjunta, sua e dela, né? Do seu parceiro ou da sua parceira. Então eu voltaria com ela tranquilamente, sem nenhum problema, porque ela foi uma pessoa responsável pelo meu êxito
em muitas coisas. Se não fosse ela me dar o suporte psicológico, como vocês viram, e financeiro também, eu não teria conseguido o que eu consegui, né? Então, com certeza eu voltaria. Você foi uma criança e um adolescente diferente dos outros, começando pelos hábitos literários. Quem te influenciou a se interessar pela literatura? Ah, eu não me lembro assim, de alguém que tenha me influenciado. Eu só me lembro de uma figura que eu vi num livro uma vez. Era um livro feito de papel jornal. E tinha uma figura de um poeta, que era um cara até dentuço. Aí eu pensei assim, rapaz, eu acho que eu vou ser esse cara aí. Mas eu era criança, eu tinha o quê? Uns 7, 8 anos. Então eu comecei a ler essas coisas e me interessar por isso. Não tive incentivo do meu pai, que sempre me viu como um desperdício, né? Tanta inteligência, mas é um desperdício. Devia estudar engenharia naval. Eu não sabia formar nem 2 mais 2. Então eu comecei a me interessar pela literatura e fui comprando os livros da minha cabeça. Aí quando eu, depois da minha primeira, segunda expulsão da escola, eu consegui uma professora que me incentivou a ler alguns poetas com um certo critério. Então comecei por aí. Eu era um aluno muito danado, e eu estava numa aula aprontando o tempo todo, e a professora mandando eu calar a boca, né? Aí ela escreveu um poema do Camões na lousa, aquele poema do amor, não me lembro o título. Aí eu sei que amor é feito que dói, não sente, aquela coisa. Aí fez no quadro e ela disse, venha para cá, você vai interpretar esse poema aí. Se você não conseguir, é zero, né? Eu me lasquei. Cheguei lá, eu li o poema e fiz uma interpretação tão clara que ela ficou fascinada. Aí ela me levava para todo canto, eu virei um boneco. Aí então ela pôs um poema do Fernando Pessoa. Aí eu tinha uma capacidade de leitura do poema que eu descobri ali na hora. Então fui levado para esses poetas por isso. Né? Então fui minado por isso. E você acha que a literatura influenciou no seu modo de fazer jornalismo? Tranquilo. Eu não seria jornalista sem a questão romântica. Não é possível você amar uma profissão como essa sem um traço romântico na alma. E os românticos brasileiros, que eu li na época, Castro Alves, Gonçalves Dias, Alves Azevedo, Fagundes Varela, eu sou apaixonado por Fagundes Varela, esses caras deixaram em mim, eu fiquei impregnado desses caras. Então tinha que matar, eu tinha que morrer. Então eu resolvi morrer pelo jornalismo, né? Muito bonito isso, né? Acabei nessa ciranda que eu estou hoje. É fascinante, eu não me arrependo de nada, não. A gente sabe que o senhor também escreve poesias, né? E há alguns anos, em entrevistas que o senhor já deu, o senhor falou que não pensava em divulgar essas poesias e que se alguém fosse fazer, seria depois de o senhor morto. Mas nos foi confidenciado que o senhor está pensando em divulgar isso para os amigos. Eu pretendo fazer um livrinho para distribuir só para os amigos. Não vou fazer lançamento, porque não tem essa pretensão. É porque eu estou completando 60 anos e você faz um balanço da vida que foi até hoje, né? Eu acho que eu vou dar uma chance para os poemas que eu tenho. São coisas simples. Eu não sou um poeta inovador, criativo, né? Ninguém espera de mim nada. Simplesmente eu tenho alguns poemas escritos, né? Eu gosto de escrever sonetos, que eu gosto de treinar essa questão. Então vamos ver, mas é só para os amigos que eu vou escrever. Não vou fazer lançamento, não vou virar poeta. Agostinho, e sobre a vontade de queimar a ponta dos dedos nas chamas da eternidade? Isso aí foi uma brincadeira quando eu era menino. Pediram para eu fazer uma redação. E eu redigi isso aí mesmo. O tema acho que era para falar de brinquedos, um negócio assim. Eu redigi uma quadrinha que dizia assim, sou criança, não quero brinquedos, só desejo queimar, não, sou criança, não quero felicidade. Não, sou criança, não quero felicidade, só desejo queimar os dedos na chama da imortalidade. Eu escrevi isso. Entreguei para a professora. Ela disse, esse menino baixou um santo nele. Porque um cara com 14 anos falar imortalidade é uma doença, né? Então, isso aí foi uma coisa que as pessoas começaram a observar que eu tinha essa capacidade de pensar essas bobagens, né? Então, foi por aí. Mas nunca foi uma coisa assim que eu gosto de ler, mas escrever já é mais difícil. Porque seriam uns poetas tão geniais que eu nunca vou fazer um negócio desse, né? Mas você faz um exercício ou outro. Tava para passar limpo.
A sua adolescência teve esse traço da poesia, da literatura, e também tem outras histórias que é de conhecimento público, mas que ainda causam dúvidas. Por exemplo, como foi esse fato de você ter morado na rua durante anos? Como você foi parar lá e como é que você conseguiu sair? Não foi durante anos. Eu morei um ano e pouco, porque a minha mãe ficou cega e ela depois perdeu a memória, eu tive que sair de casa, meu pai casou, eu não aceitei minha madrasta, eu fui de casa. Então, fui criado solto. Morei em favelas, enfrentei dificuldades muito grandes, passei fome, já literalmente passei frio, porque São Paulo é uma cidade fria em algumas épocas do ano, mas fui, encontrei ajuda de muita gente. Né? Eu não me perdi porque Deus foi muito bom comigo. Tem uma instituição que é dos crentes, eu não sou crente, não sou católico, não sou nada. Mas essa instituição eu quero fazer justiça a ela, porque ela essa instituição, eu esqueci o nome agora, não sei como é que aconteceu isso. Eu vou lembrar. Eles me pegaram, eu fui pedir ajuda, eles me deram roupa, me deram acolhimento. Né? Eu fui levado para o juizado de menores e meu pai foi me buscar. Exército da Salvação, que é uma entidade, instituição ligada aos crentes, né? Os pentecostais. Foram fascinantes comigo, me trataram muito bem. E eles foram muito importantes na minha vida, porque a partir dessa volta para casa foi que eu consegui reestruturar a minha vida um pouco. Mas sempre fui um cara de fujão, sempre fugi de casa. Aos 4 anos já tenho história mesmo de fugindo de casa e sendo pego num galinheiro todo sujo de cocô de galinha, porque eu fugi de casa. Né? Então eu sempre fui um fujão. Então não teve jeito. Agostinho, nesse período que você passou nas ruas, qual foi a sua maior experiência e qual a sua grande dificuldade? Olha, a maior experiência e dificuldade junta tudo é a fome, é o frio, é a humilhação que você sofre. Né? Eu andava com uma fronha de travesseiro, uma roupa dentro, comia quando podia, quando não podia não comia, e era assim, né? Então fiz pequenos trabalhos. Então, essa é a grande lição que você aprende, né? E aprende também que existem pessoas muito boas. Eu conheci pessoas maravilhosas, né? Nunca Deus faltou comigo, eu não posso me queixar disso. Sofri, mas também aprendi muita coisa. Agostinho, essa sua experiência nas ruas, você acha que interferiu na sua escolha pelo jornalismo, assim, pelo esse seu desejo de justiça social? Olha, uma vez eu fui participar de uma seleção de bolsa para uma universidade francesa, que eu não ganhei, obviamente, a bolsa, Universidade de Bordeaux. E os camaradas fizeram a seguinte pergunta: por que você é jornalista? Explique isso levando em conta os aspectos sociais, econômicos, etc. Então, aí eu escrevi, passei 6 meses para escrever esse negócio, tinha que ser escrito em francês. Aí eu pensei, mas por que eu vim ser jornalista? Eu descobri que o jornalismo é uma forma de você fazer uma autobiografia contada pelos outros. Você conta a história do outro, está contando a sua própria história. É como se você contasse aquilo que vê no espelho, sem ter noção de que quem está no espelho é você, e não aqueles que você enxerga. Então eu vejo o jornalismo nessa perspectiva, que é um processo autobiográfico, porque através dele é possível você resgatar os valores que você tem impregnado em você. Né? Como eu sofri muito na juventude, obviamente que meu espírito convergiu para ser solidário sempre com essas pessoas que estão nessas circunstâncias. Então, isso do ponto de vista da formação, do caráter, da formação, do pensamento ideológico, foi fundamental na minha vida profissional, afetiva, emocional, no casamento, em tudo na minha vida, essa coisa influiu bastante. Agostinho, você demonstra ser bastante justiceiro. E teve um momento em sua vida que você brigou com um homem por causa de 20 centavos. Foi a história do jornal O Povo. Um dos diretores do jornal, porque já faleceu, não seria elegante da minha parte falar o nome dele, né? Mas ele realmente, eu vi ele fazer um homem chorar por causa de 20 centavos e marquei aquilo, né? Se eu pego esse cara, e peguei mesmo. Você já chegou a sofrer muita injustiça na sua vida? Não, injustiça não. Eu não posso reclamar, porque eu sempre fui um cara muito danado, né? Não dá. A porrada vem, né? Se apronta, a porrada vem. Faz parte da defesa do outro. O adversário está lá, é para isso mesmo. Você tem que insultar o patrão, você tem que insultar o capital, você tem que brigar. Eles achar que você vai falar mal do capital e não vai receber uma bordoada de volta, vai. Então, não me queixo dos meus adversários, não. Eles até que jogaram limpo comigo.
Tem muita gente que diz que não escolheu o jornalismo que o escolheu. Você se sente assim, meio que predestinado a essa profissão ou conseguiria escapar de alguma maneira? Você é resultado das escolhas que você faz, né? Acho que aí pode haver uma combinação, né? Oportunidades que você tem, essa coisa toda. Mas você que escolhe o que é que você quer ser, né? E você, inclusive, na verdade, você pode até mudar. Diz, não, não quero ser isso, vou ser outra coisa, mas é opção sua mesmo. Existe uma história que o seu sonho na infância era ser confeiteiro de bolo. Ah, sim, não. Mas aí, se vê fazendo qualquer outra profissão. Vamos voltar para o melhor da vida, né? Porque, na verdade, a primeira profissão que eu queria ter era enchedor de pneu de avião. Eu fui levado para o aeroporto de Congonhas, eu morava perto, e vi um cara encher um pneu do avião. Eu fiquei fascinado com aquilo. Pneu enchendo. Você pode ser profissional nesse negócio aí. Depois, já na adolescência, eu convergi para ser confeiteiro de bolo. Porque eu adorava bolo, né? Então eu passava naquela vitrine, eu via aquele cara fazendo aquele bolo. Assim, mas que arte de fazer bolo. E minha mãe era uma excelente cozinheira e fazia uns bolos lindos para mim. Eu tive uma infância muito bonita por conta disso. Então eu tive pretensões de ser confeiteiro. Ainda bem que não fui, né? Porque sou diabético, já pensou, sofrimento? Não tem condição, né? Mas era uma coisa que sempre me fascinou, é ver alguém fazer um bolo. Muito bonito. Faremos um breve intervalo. Não saia daí.